Muito bom, muito bem. Boa noite a todos e a todas. Estamos juntos novamente, né? Ao vivo a cores com poesia no nosso Faces da Poesia aqui no Facebook. Então, muito boa noite, pessoal. Como vão vocês? Espero que estejam bem, né? Todo mundo ótimo, animado, né? Cada um aí lutando com suas forças, né? Para se reinventar, para tentar enfrentar toda essa situação difícil, né? Mas com doses, né, de coragem, de otimismo, de poesia, não é isso? Meus caros, minhas queridas, muito boa noite. Então vamos começar hoje um pouquinho mais tarde, mas sejam muito bem-vindos, bem-vindas, né? Hoje eu não vou oferecer café, né? Um pouquinho mais tarde aí, tomando uma cervejinha com vocês. Quem for de cerveja, fica à vontade. Quem não for, escolha outra bebida, né? Fique à vontade, a casa de vocês também. Muito bem-vindos aí ao nosso Faces da Poesia, né? Bom, antes de mais nada, eu quero fazer aquele tradicional momento dos reclames da publicidade, né? Amanhã a gente vai se apresentar pela manhã, a nossa tradicional live vai ser pela manhã, entre 10 e 11 horas, nesse intervalo, não é? Eu devo estar aqui com vocês amanhã pela manhã, porque eu quero acompanhar à noite, eu quero prestigiar duas lives bem interessantes, né? A live do Alê, que é o Alexandre Fonseca, grande incentivador da literatura aqui do DF, de Brasília. Ele vai entrevistar a Ju Valentim. Às 20 horas, salvo engano. Eu vou, logo ao terminar aqui, eu vou postar nas redes sociais, né? E às 21 horas tem a Nilva Souza entrevistando a queridíssima Noélia Ribeiro, que é um ícone aqui da literatura, da poesia da nossa região. Uma poeta aclamada, né? País afora por todo o seu trabalho, seu envolvimento com a literatura. Então, imperdível momento também, amanhã, às 21 horas, no Sinta Minha Poesia, da Nilva Souza. Bom, pessoal, dando uma atualizada aqui no navegador. Como é que tá aí? Dê um feedback, por gentileza. Como é que tá a transmissão? Se vocês estão me ouvindo bem, se tá tendo algum looping ou então se a transmissão tá limpinha, se tá legal, fluindo. Então, meus caros, minhas queridas, saúde e vamos começar, né? Porque a poesia é o que interessa. Poesia é o que nos interessa, não é? Começando então o nosso Faces da Poesia, não é? Com Juro de Poesia Eterna, pela Arte Letras. Livro ainda não lançado, né? Em breve. Não sei quando, não sabemos. Mais do que nunca a gente não sabe de muita coisa, não é? Com essa pandemia, essa situação tão inusitada, não é? Tão difícil que enfrentamos, não é? Difícil a gente fazer projeções, né? Bem, bem difícil, mas até para buscar alguma inspiração, eu tô tomando uma cervejinha, porque esse poema é uma homenagem a essa bebida maravilhosa, não é? Também ele é um metapoema, mas nessa linguagem da boemia mais descontraída, né? Espero que gostem. Versos maltados. A poesia, enclausurada por regras, obcecada por formas e simetrias, é pura maldade. Similar à cerveja sem álcool, insípida, opaca, nem de graça, ao paladar, seu sabor desagrada. Enseja,
degustação intragável não é por um malte. Nos versos do poeta perfeccionista, um vício irrefreado por monotonia, desperdício da sua alquimia criativa. O verdadeiro poeta é um ébrio. Tem ideias de alta fermentação e os impulsos controversos na taça que transborda sentidos. Brinda a leveza sentida no coração, que dança e vibra, mesmo partido, seja valsa, salsa, jazz ou sambão. É também trôpego e libertário, ao superego faz ouvidos moucos, da sanha por controle é sedentário, fôlego vigoroso como poucos. Prefere poemas maltados a regras que maltratam, dispensando paraquedas, vive a saltar dos penhascos, esquiando em seus versos pelo céu formoso e vasto, eis que não sofre de véspera, crê na dádiva do inesperado. Então, a nossa nossa homenagem poética a essa bebida maravilhosa e também ao próprio ofício do versejar, dos versos, da criatividade, não é? Sem nenhum demérito ao soneto, eu adoro sonetos, tenho feito alguns, inclusive, né? Mas a gente aqui faz uma ode aos versos livres, a toda a liberdade que envolve, não é, a criação lúdica, especialmente poética, né? Então espero que vocês tenham gostado desses versos maltados. Saúde, meus amigos, saúde, minhas amigas, coragem, vai passar, tá certo? Não vamos deixar de ostentar o sorriso no rosto, de passar mensagens edificantes para as pessoas, né? Servir de inspiração, de exemplo de alguma forma, plantar a nossa sementinha, não é? Aí que com certeza é o momento de travessia que vai passar e a gente vai chegar ao outro lado, à outra margem, quiçá melhores, mais bonitos, mais elegantes, mais felizes e plenos, não é? Que assim seja, meus amigos. Versos maltados de Pedro Costa para vocês, abrindo o nosso Faces da Poesia. E agora, meus amigos, minhas amigas, eu quero apresentar para vocês aqui rapidinho, quero apresentar para vocês um grande escritor, né? Na verdade, um artista polivalente. Ele é poeta. Ele redige crônicas, ele também tem afinidade com a música, né? Principalmente o domínio do ukulele, que é um instrumento bastante versátil, vale a pena conhecer. Eu estou falando de André Coelho, né? Da Academia Cruzeirense de Letras, um amigo muito estimado, né? Tem um quadro à frente do nosso programa na página do Facebook da ACL, né, o Cruzeiro em Letras, com o quadro Ukulele e Poesia. Prestigia André Coelho, né, André Coelho, pseudônimo, nome completo, André Luiz de Lima Coelho. E esse livrinho, muito legal, eu recomendo demais, eu gosto muito desse livro. Ele vai reunir crônicas e poemas em versos livres, estruturado em dois capítulos, né? O primeiro capítulo
abordando crônicas, e o segundo, né, dedicado aos versos livres, né? É uma figura que vale a pena conhecer, altamente promissora, André Coelho, tá certo, pessoal? Então eu vou recitar para vocês. Recitar para vocês, Vejo uma nuvem, né? Do André Coelho. Vejo uma nuvem no céu, só eu vejo e ninguém mais vê. Vejo uma nuvem no céu que me faz lembrar você. Vejo uma nuvem no céu, só eu vejo e ninguém mais vê. Vejo uma nuvem no céu, por onde andará você? Não vejo uma nuvem no céu, todos veem, todos, menos eu. Não vejo uma nuvem no céu, acho que você já me esqueceu. Vejo uma nuvem, de André Coelho. Da obra Doces Lembranças. Meus amigos, obrigado sempre pela parceria de vocês, né? A esse poeta, hoje um pouco ébrio, né? Um pouco mais espontâneo, acho que é o horário, talvez, o horário favorece a gente, né? Então, meus caros, essas foram as leituras de hoje. Juras de Poesia Eterna, de minha autoria, né? Livro que a gente ainda deve lançar em breve, se o bichinho Corona deixar. 104 poemas de nossa autoria, pela Arte Letras. Eu recitei os versos maltados em homenagem a essa bebida maravilhosa, né? A popular serva, cervejol, cerveja. E Vejo uma nuvem, do André Coelho, da obra Doces Lembranças, né? Essas foram as leituras de hoje. Obrigado demais pela participação de vocês, pela interação, pela audiência, né? E lembrando, amanhã nosso encontro vai ser mais cedo. Devo estar por aqui entre 10 e 11 horas nesse intervalo, né? Porque eu quero acompanhar amanhã duas lives muito legais. A live do Ale, que ele vai, o Alexandre Fonseca vai entrevistar a Ju Valentim no Ale Social 34 do Instagram, às 20 horas. E às 21 horas, a live da Nilva Souza entrevistando a Noelle Ribeiro no Sinta Minha Poesia, também do Instagram. Então, nossa live vai ser mais cedo, pela manhã, nesse intervalo entre 10 e 11 horas. Pessoal, saúde, muita coragem e poesia para vocês. E o meu abraço, pessoal. Tchim, tchim, e até amanhã. Amanhã cedo estaremos juntos. Tchim, tchim, muito obrigado.